pra nós. Parabéns, parabéns, parabéns. Tudo de bom pra gente. Esse é o nosso programa número... Eu não sei qual que é o número desse programa, mas eu sei que esse é o nosso programa que... de um ano. Um ano. É o primeiro de dois programas. A gente decidiu fazer dois programas porque o nosso aniversário é... é quarta. E quarta é o quê? O dia dos namorados. É, e que mais? O aniversário do Cunha Maravilha. Na Copa, gente! E a gente fez dois programas. Esse que tem um pouco a ver com o dia dos namorados, eu acho, né? É uma sobremesinha que dá pra você fazer. E o outro, que é da semana que vem, que tem mais a ver com festa. Isso aí. Hoje é o programa com a música de rock and roll mais emblemática de todos. Sim. Por quê, Rafa? Porque, tipo assim, dentro da música há uma receita. E essa receita é que a gente vai fazer hoje. Se você ficou curioso, pergunta para o tio Google. Pitfalls! Porção Sugar on Me. Então, vamos pra cozinha. Para fazer a sobremesa, a gente vai precisar de... suspirinhos. Pêssego em calda. É, a calda do pêssego em calda. Creme de leite sem soro. Iogurte. E açúcar. Meu, a receita é muito rápido e muito simples. A gente vai começar colocando o pêssego no liquidificador junto com um pouco da calda. Agora a gente tampa e bate. Olha, ficou um purê. De pêssego. De pêssego. Vamos deixar ali de lado o purê. E vamos misturar o iogurte com o açúcar. E o creme de leite. Bom, pra começar, os caras têm muita história. Então a gente vai colocar o filme da história deles aqui, ó, na descrição. Tá? Então vai. O Def Leppard é uma banda de hard rock inglesa. Eles fizeram muito sucesso no turnê do Pyromania. Pyromania. De 83. E no final de 84, o baterista Rick Allen acabou sofrendo um acidente e perdendo o braço esquerdo. O que fez eles pararem de fazer disco até 87. Nesse meio tempo aí, teve o Rock in Rio. O Def Leppard já estava confirmado para tocar, só que aí, por causa do acidente, no lugar quem veio para o Rock in Rio foi o Whitesnake. E agora o açúcar. E só 4 colheres. Tá. 5. Não, é 4, porque eu não formei. Daí depois que eu coloco tudo, mistura. É tão simples a receita que já tá quase pronta. A única coisa que eu vou fazer agora é pegar dois pedaços do pêssego em calda e cortar em fatia para decorar. É um pouco mais difícil do que parece. E agora tá pronto para montar a sobremesa. Depois do acidente, em 87, eles voltaram com o álbum Histeria, que é o álbum mais importante da história do hard rock mundial. Eles emplacaram 7 músicas nesse disco. E em 87 ele só não vendeu mais do que o Thriller do Michael Jackson. E até hoje ele é o 37º álbum mais vendido do mundo. Tipo, nesse álbum tem faixas memoráveis, como Love Bites, Histeria e Porção Sugar on Me. Tudo é bem lindo e maravilhoso, até que em 91 o guitarrista Steve Clark morreu devido a um problema com a polícia. Agora eu vou pegar e vou triturar o suspiro aqui no trequinho, que é meu pai, fez favor, esqueci de avisar. Então, pra montar, a gente vai colocar assim, uma camada de suspiro, uma camada de purê de pêssego, uma camada de iogurte, e assim por diante. Porção Sugar on Me é uma música que tem um recorde engraçado. Ela é a música mais executada nas boates de striptease dos Estados Unidos. Da hora, hein, mano? Os caras, depois que perderam o guitarrista Steve Clark, passaram por uma fase também parada de novo. Em 92, eles voltaram à ativa com o disco Adrenaline.
todos os integrantes que estão no disco Adrenaline estão no Def Leppard até hoje. E o mais legal, e uma dica para quem tá na gringa: hoje em dia, o Def Leppard está, numa hora dessa, provavelmente, nos Estados Unidos, deve estar fazendo show junto com o Kiss. Os caras estão em turnê lá e talvez, vamos torcer bastante, que essa turnê vire uma turnê mundial. Bom, agora que o nosso full beat está pronto, é só pegar e comer. É o primeiro ano, a gente vai continuar aqui no Culinary Rock. Apesar dos pesares, a gente vai continuar fazendo e trazendo um pouco de rock and roll e comida boa pra vocês. E dê um presente pra gente. Dê um like, compartilhe com seus amigos. Façam eles assistirem, que é muito top. Cada vez mais. Então beleza, galera. Tchau. Tchau. Até semana que vem. Semana. Com a segunda parte. Sim. O segundo programa. Programa mais party.